Essa é a história da Rosa. Oi, tudo bom? Dor entupida. Do Léo. Ih, uma barba. Irado. E da Júlia. Eu adoro garotos do mal que metem medo, que fazem sucesso. Oi, Léozinho. Bom dia, alunos. Eu sou a professora fofa desse colégio. O Léo fica vermelhinho quando soa. Quando sua, Júlia? Eu suo, tu suas, ele sua. O que importa é que eu acho muito fofo o menino de buchetinha vermelha. Você gosta do Léo? Claro que não. Ai, Léo. Eu achei ele meio bobo até. Menino é bobo mesmo, Rosa. Aliás, menino é bobo e menina é chata. Vai se acostumando. Oi. Oi. Bem-vinda. Essa é a menina bonita que você me falou? Pai. E que minha mãe falou que todos os garotos são idiotas. Foi? Tá tudo bem? As coisas às vezes fogem mesmo do nosso controle. A gente não tem o que fazer. Essa galera vai bagunçar muito nos stories. Deu um pra quem? Pro Léo? Óbvio. Pra fazer sucesso, ele nem sai de casa. Agora eles passaram dos limites. Vai causar mais que casamento de blogueira. Até descobrir que é muito melhor ter amigos do que seguidores. Você tá se achando por causa de uma briga. Mas eu não tô me achando. Dá sim. E que quem beija é muito mais feliz. Ah, não. Você realmente vai me trocar por esse dragão de Game of Thrones? Quê? Tamo junto. TBT. TMS. TMJ. É o que eu quis dizer. E as garotas, será que a gente pode mudar de assunto? Go! Eu vou falar, porque se não falar, eu morri entalado numa bala cheia de bicho cosmento. Limpa essa boca rosa, que isso aqui não é balada, não. Baseado no livro de Thalita Rebouça. No caso, eu mesma. Rosa. Ela disse, ele disse. Cara, um dia você vai se arrepender, vai vir, ó, correndo atrás de mim. Vai vir correndo atrás de você, Júlia. Viu? Até a Luana sabe. 3 de outubro, no cinema. Entendi tudo! Vocês já ficaram! Não fala besteira, Ludmilla.